God, I think I forgot my underwear in his car last week. What if his dad finds them? Damn, maybe you should ask him to get them back. Or wait, isn't his dad the headmaster at school? Oh my God! I'm the cool kid from the back, I'm the one calling all the shots, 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 shots. Whether you're ready or not, I'm but too plenty, drop, drop, drop. Go left, go right, waking up my appetite. No fork, no knife, having dinner with my eyes. So sweet, so nice, have a slice of apple pie. Wanna see my mind, baby, you just join my ride. Getting ready for the weekend. Oi, gente, bem-vindos a mais um vlog. Agora finalmente chegamos. Já tem um tempo que a gente chegou, né, Caio? E eu tô ajeitando as coisas aqui. Vou mostrar pra vocês a mala das crianças, que é uma das coisas que vocês mais me pediram. E depois eu faço um tour aqui pela AP que a gente tá. Né? A gente alugou pelo Airbnb. E é nossa primeira experiência pelo Airbnb. E eu confesso que eu tô gostando bastante, é bem legal. É. Já é sexta-noite, então a gente vai fazer um churrasquinho agora. O Caio já engatinhou o apartamento inteiro. Vou acalmar ele e mostro pra vocês a mala, o que, que eu trouxe pras crianças. Oi, gente, bom dia. Corta pra mim. Dia seguinte, sabadão. Eu estou muito feliz porque o céu tá azul, tem algumas nuvens. O sol resolveu sair. Então a gente vai tomar café agora. São 8 da manhã, 8 e pouco, 8 e meia, eu acho. A gente vai aproveitar pra ir pra praia com as crianças, porque tem previsão de chuva às 2 da tarde. Então a gente tem que aproveitar o máximo que der. E amanhã tem mais chance de chuva. Então talvez a gente só consiga aproveitar hoje. Acabou quando eu mostrei mala pra vocês ontem, não mostrei nada. Fazer um tourzinho rápido aqui pela AP e mostro a mala depois nesse vlog. E aí vou mostrar a gente na praia, vai ficar tudo no vlogão só, tá bom? Bora lá, vou mostrar pra vocês aqui. Claro que a gente já tá na bagunça, tá? Então nossas coisas já estão espalhadas. Mas aqui é o nosso quarto, é só um quarto, né, nesse apartamento. Então tem um armário, aí tem esse colchão aqui que o Caio dormiu aqui. E esse aqui são dois colchões, ó, de casal, a gente pôs esse na sala. Esse aqui ficou pra mim e pro Rafa. E aí os três maiores dormiram lá na sala, nesse colchão e no sofá. E a gente dormiu aqui. Bom, aqui é a porta que tá uma sacadinha, que dá lá pra fora. Olha o dia como tá bonita. Oi, gente. Dá bom dia aí pra galera. Bom dia. E aí aqui é essa porta que dá lá pra fora, né? Já mostro lá fora como é. Aí aqui tem armário com roupa de cama e tal, que o Airbnb já oferece, né? Ou a pessoa já oferece, bagunça. Aí vindo pra cá tem um armário que tá trancado com as coisas da dona. Aqui tem um banheiro, ó, simples, que a gente já zoneou, claro, né? Aqui é a sala. Então já tem neném brincando, a gente trouxe o tapete de casa, né, de atividade. Já pegou? Vou fazer agora, vou separar lá. Então aqui é televisão, Netflix. Quer café? Então, ó, uma visão assim da sala. Trouxe o tapetinho, o Caio tá brincando ali. Oi. Tá bom. Aí aqui é uma areazinha gourmet, tem uma mesa, essas que era a decoração da sala que eu tirei, porque o Caio tava mexendo. Churrasqueira, que a gente já fez churrasco ontem. Aí ele tem umas bagunças e aqui é a sacada. Esse vidro abre, a gente deixou fechado por causa dos meninos, né? Mas aí, ó, a gente não tá perto da praia, a praia tá, tipo, lá, tá longe, a gente tem que ir de carro. Eu achei que fosse mais perto na locação, mas enfim. A gente vai de carro, não tem problema. A vista que a gente tem, só prédios. E é uma sacada grande até, ó. E tá fazendo sol. Tá fazendo sol, então vamos tomar café pra ir pra praia, né? Eu esqueci de mostrar a cozinha pra vocês, ó. Essa é a cozinha. Aí aqui tem geladeira. Não é muito grande não, viu? Maior que a nossa, né? Tem um armário com várias coisas que a gente já tá usando. Panela, pote e tal. Geladeira. Não, eu trouxe, é nosso. Aí aqui tem um armário com várias coisas também. É de saco de lixo. É. Aqui a gente fez um café, aí tem micro-ondas, aqui em cima tem prato. Gente, olha que tecnológico esse micro-ondas. Copo. Por quê? É um micro-ondas simples, bem. Aqui tem prato, copo, pote, talher. Suco. Você já acabou a banana? Tá. Não quer terminar esse pedacinho? Quer suco. Tá.
E aí aqui fogão. Deixa a mamãe ver aqui. E aqui é lavanderia. Tem máquina de lavar, tanque, tem umas toalhas limpas aqui. E tem uns lixos, coisas pra limpeza e armarinho. Eu adorei a decor dessa cozinha. Achei ela super funcional. Ô, mãe, você viu que aqui é a parede azul? É, eu vi. Meu marido fez um café aqui pra levantar um defunto de tanto pó que ele tá. Misericórdia. Esquentando meu leitinho. É, aí as crianças estão aqui, ó, tomando café na mesa. Não. Oi, amor, bom dia. Você fez café pra levantar um defunto, meu lindo? Eu, cara, meu, tem muito pó aqui, tá pesado o negócio. Caramba. Mas tá bom. Toma café. Eu vou provar o que eu tô falando. Olha o tanto de pó que... Tá até pesado, eu nunca vi isso aqui, eu trouxe de casa. É meu, mas tinha aqui. Olha o tanto de pó. Ontem a gente foi dormir e deixou louça na pia do churrasco, né? Quem que vai lavar? A gente vai tirar para o hein? Hoje esqueci de comprar baldinho de praia para as crianças. Não. Cadê o presunto? Ah, tá aqui. Não pode mexer. Não pode mexer. Vai pro chão. Tô na frente da câmera, tio. Desculpa, gente. Rafael falou vocês assim, tá? O queijo tava ruim. Bento! Já acabou. Vai esperar, vai ficar mais abençoado. É, Belião. O que você quer, filho? Amor, você não vai comer nada? Eu não sei comer nada. O que foi, Gabelinha? Sim! O que foi, Gabelinha? Vai a casa de São Francisco, mamãe. Caio! Dá bom dia pra galera, Chiclete! Ai, gente, olha, o pernilongo picou. Já passei uma pomadinha pra picada de inseto. Tomar café, né? Vou tentar. Gente, mostrar a mala das crianças pra vocês, já que vocês me pediram bastante. Eu fiz uma mala só pros três maiores, Bento, Bernardo e Rodrigo. Então aqui é a roupinha do Bento. Coloquei camisetinha de meia manga, shortinho, tipo shortinho assim. E uma calça de moletom e uma calça e uma blusa de manga longa, porque nunca se sabe, né? Porque é uma blusinha de frio. Aqui tem short, camiseta. Aqui só camiseta, aqui é shorts também, pijama, camisetinhas de praia, isso aqui é dos meninos, maior, a do Bento tá aqui, que eu comprei ontem na Tip Top, olha que gracinha, ó, de manga longa, essa aqui é tamanho 3, peguei ontem, e ele tem uma sunguinha, o Kai tem uma igual, só que é azul escura, eu vou cortar na mala dele. Que eu coloquei cueca, meia dos meninos. Então, basicamente, de roupa, só short e camiseta que eu trouxe pra eles. Então, pros três maiores. Aí eu fiz esse saco aqui de fralda. E esse saco, ele é da Colo de Vó. Eu vou deixar o arroba aqui embaixo. Ele é impermeável. Aí aqui tem um pacote de lenço, tem fralda de piscina, praia. Aí aqui eu coloquei fralda G pro Bento, pro Caio. E desse lado ela abre também, ó, com outro zíper. Ó, aí é fralda extra G pro Bento. Então, eu sei que as fraldas estão divididas assim. Fiz uma farmacinha com bastante coisa. Tem remédio antialérgico, tem remédio pra enjoo, remédio pra febre, antisséptico, remédio pra mim de dor de cabeça, própolis, a bombinha do Caio de asma, pomada da dermatite dele, pomada de picada de inseto, rinossoro infantil, seringa, Bepantol pros lábios, a Vames, que é pra rinite dos meninos. Gente, corta pra depois. Tô gravando depois da segunda parte da mala, porque a gente teve que sair aquela hora, mas eu trouxe esses saquinhos aqui também da Colo de Vó Artesanatos, que é plástico por dentro, pra pôr roupa suja. Então tô colocando a roupa de todo mundo aqui. Eles vieram só de chinelo, não trouxemos tênis nem nada, tá? E aí eu trouxe essa necessaire grandona, que foi uma que eu comprei pra usar na mala maternidade do Caio. E aí eu trouxe protetor solar pra eles e pra nós. Ó. Aí trouxe um creme pro cabelo e o shampoo e condicionador igual. Esse seda, by Nina, aqui, colágeno, tá lá no banheiro. Trouxe
hidratante Johnson. O que mais? Ah, o hidratante do Caio, da Mustela, que é essa linha Stella Topia. Ah, o espaçador de fazer a bombinha de asma do Caio. Não sei de onde é essa tampa. Essa aqui é um sérum pra passar no cabelo, pra finalizar o cabelo. Tem um restinho de sandal aqui, que a gente trouxe pra reaproveitar. Sabonete líquido da Dove, vou até deixar separado que eu vou usar agora. Lencinho pra tirar maquiagem. Isso aqui é um vitamina C pra usar no rosto. É, sabonete pra lavar o rosto, vou deixar separado. Gilete, vou deixar separado. Listerine. Ah, isso aqui é dos meninos, é um rinossoro da farmacinha. Pasta de dente, protetor solar de rosto. E essa tampa aqui continua sendo uma... Ah, já sei, é do desodorante que não tá aqui. O Rafa pegou e deixou no banheiro. Mas é do nosso desodorante. Aí eu trouxe um sabonete da cabeça aos pés pros bebês, que tá no banheiro também. E aí pra mim e pro Rafa eu fiz uma mala só, que tem calcinha, sutiã, camiseta, shorts, que foi bem pouca coisa, só pra nós. E nessa mala aqui, eu fiz a mala do Caio separado. Então tem um lenço umedecido aqui, tem trocador. Mas já tá bagunçado, tá? Mas tem, ó, fralda. Aqui tem um romper, tem bodyzinho de manga curta, eu trouxe três. Eu trouxe dois macacões de manga longa, porque na previsão tava que ia esfriar, então fiquei meio assim, né? Essa aqui é a capa da minha máquina. Trouxe um cobertorzinho, que é um cobertorzinho que ele tá dormindo. E só. Aqui na frente acho que tem álcool em gel. Ah, trouxe um saquinho com máscaras extras pra nós, né? Pra mim, pro Rafa e pros meninos. Tem um hidratante de mão. Eu amo esse hidratante aqui. Da Natura Todo Dia. E um álcool aqui também. Um gel da Natura também. Ó, Natura Todo Dia, o álcool 70. Basicamente, é isso que eu trouxe pra nós na mala. Ah, trouxe escova de cabelo. E trouxe a minha escova também, de secar o cabelo. Porque ela é bivolt, né? Então aqui é 110, mas dá pra usar. Vai! Vitor! Ai, eu nem acredito que eu tô perto do mar. Minha vontade é chorar, gente, sério. Já tá sol agora, ô sol. E aí, Bento? Olha os meninos ali. Ei, que gostoso! E aí, Bentinho? O Bernardo tá ali brincando. Olha o Caio. Capotou aqui, ó, na toalha. O Bentinho tá aqui mamando. O Rodrigo foi na água com o Rafa. Tá ouvindo o barulho do mar. Ah? Não dá pra te ouvir, tá barulho do mar. O que você tá fazendo aí? Fazendo um pastelinho de areia. Pastelinho de areia? Agora já são quase 5 da tarde, talvez. Eu tô aqui com esse nenê. Bem sujinho de areia e brabo, porque o pai dele foi na água com os irmãos mais velhos e deixou ele aqui. Mas como que eu vou te dar tetê sujo de areia desse jeito, Bento? Tem que se limpar um pouquinho. Ó, a pequena bagunça que a gente fez aqui. Caíto já tá milanesa. Aí nosso cooler também. Eu não sei nem como é que a gente vai fazer pra limpar tudo isso, gente. Sinceramente, eu tô passada, chocada. Olha a bagunça que tá, mas assim, o dia foi top, não choveu como tava na previsão, está calor, não está ventando, tá maravilhoso. Né, lindo? E aí? Tá menos chateada agora? Ah, você limpou? Oh. Tá bom, vamos dar um jeito. A carinha de quem foi pra praia e passou protetor errado no rosto. Deixa eu ver. Tomei, deu um sol na minha cara. Deu uma queimadinha, né? Foi gostoso? O Bernardo tá mais vermelho do que existe. Tá ruim aí pra vestir? Tá molhado, né? Deixa eu ver se deu uma queimada no rosto. Deu. Penteou o cabelo? Acho que aqui deu também. É. Todo mundo cheiroso. Deixa eu te mostrar onde... Eu acho que deu. Deixa eu ver. Ó. Tem que ter passado... Ai, que você tirou a camiseta, né? Prontinho!
bonitinho. Ó, tem que passar uma pomadinha aqui. Prontinho, tomou banho. Agora vai beber uma aguinha e mamar. Tá bom? Tá bom? Você se divertiu, né, meu amor? Ok, estou de banho tomado. Ligeiramente queimada, né, pessoal? Acho que queimei um pouco. Oi. Pode pegar. Pega só uma, tá? Eu já vou fazer arroz pra gente jantar. Ai, e esse bebê? Essa manchinha no rosto dele foi uma picada de inseto que deu alergia. Ai, que dó. Papai chegou. O irmão chegou. Foi, cara. Rafa foi no açougue pegar umas coisas que a gente vai fazer churrasco. A gente não foi no açougue, né? A gente foi no mini mercado. Mini mercado. Minha prima vai vir pra cá. Que o Rafa vai, vai comer. Olha o que eu venci. A louça. Lavei tudo. O fogão está limpinho, eu vou fazer um arroz. Tem um pouquinho, mas eu vou ter que fazer mais. Oi, meu amor. E tô lavando roupa. As roupas só da praia. A gente chegou, todos esses lençóis e toalhas estavam lavados. A pessoa que trabalha aqui limpou, né? Mas estava tudo organizado. Aí eu vou pendurar essas roupas. Aquelas toalhas de banho ali eu vou lavar também. Que a gente levou pra praia. Aquelas duas, então eu vou tirar areia, né? E só. Né, amor? Por quê? Pediu doce, você deu, né, amor? Eu passei por uma verdade. Assim, não. O que eu peço ele me dá? Ele falou isso? E ela? Mas ele é o que é seu? Não, ele é meu tio. Na verdade, ele é meu pai. O dentinho tá mega chato, gente. Nossa, eu tô bem queimada. Meu Deus. O Caio não, porque eu passei bastante protetor, mas o pernilongo picou e ele tem alergia ao rostinho dele. Tadinho. Você viu a bochechinha dele? Tadinho. Mas é isso. Encerramos o nosso dia, gente. Eu vou tentar fazer vlog pra vocês amanhã também, que senão vai ficar um vídeo muito grande. Qual que sua mãe vai comer o chocolate? Chato de assistir. Qual que você vai desafiar ela comer? Desafio. Dentada Ardente é o nome do chiclete. Não é tão ruim assim. Dentada Ardente. Pode confiar, não é tão ruim assim. Tá, vamos encerrar esse vlog então. Tem mais? A gente vai encerrar esse vlog provando chicletes estranhos. Um abraço congelante. Abraço congelante. Abraço congelante. Abraço. Sensação gelada. Esse aqui é um ácido picante. Nossa. A mamãe, tá, vamos tentar então. Ó, é esse aqui. Vamos ver. Vai pra aquela. Morde, tem que morder. Mastiga e vai pra aquela. Tem ver a careta, hein? Come. Nossa, é muito curto. Gente, é azedo e ardido. Ai, posso cuspir? Não. Joga fora, Pedro, depois vai dar queimação, você não. Não, isso aqui não vai. Fica gelado. Gente, é isso então. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like aí embaixo. Se inscreve no meu canal. Pra gente se ver no próximo vlog. Um beijo. Isso é muito ruim. I thought that we had something special. I thought I handled this so well. I know we had the right intentions.